Muito bom dia, amigos da Rádio TV Liberal, programa Olho Vivo. Na manhã desta segunda-feira, véspera de feriado, estamos recebendo aqui os homens do Grêmio. O Fábio Moroni, conselheiro do Grêmio, e o Vanderlei Defende, presidente da Associação dos Gremistas de Guaporé. Fábio Moroni, prazer em recebê-lo nos estúdios da Rádio TV Liberal. Bom dia. Bom dia, José Clausir. Bom dia aos ouvintes e aos telespectadores da Rádio TV Liberal. Para nós é uma honra estarmos participando desse espaço aqui e trazermos algumas notícias sobre o pleito da eleição do Grêmio, agora que será realizado dia 24 de setembro. Bom dia, presidente da Associação dos Grimistas de Guaporé, Vanderlei Defende. Bom dia, José Clausir. Bom dia, nosso Fábio Cisco. Bom dia a todos que estão escutando ou assistindo a Rádio TV Liberal. É um prazer nós estar aqui falando do nosso clube do coração, da eleição que vai acontecer agora dia 24. Seria isso aí. Nos fale um pouco da associação. A Associação dos Gremistas está vendo um up muito grande, tem uma sede própria. Eu, logo uns 13, 14 anos atrás, eu participei, na época em que não tinha esse advento de Sky, de Premiere, né? Era uma loucura, a gente ia para lá, vibrava. Mas continua com o mesmo ímpeto ainda, a associação? Nós tivemos um período de pandemia que acabou sendo... algo que... Eu quero fazer uma entrevista. Além da pandemia, o time que não ajuda, né? Também. Mas a questão do veio uma sequência, pandemia e posterior o time na Série B, que acabou... A gente não tem ainda balizado como seria a adesão e propriamente a frequência do sócio na associação. E até próprio porque, que nem você falou, José Clausir, a questão da Sky também, hoje é muito, às vezes é muito mais confortável. É uma concorrência, né? Exato, é muito mais confortável você estar em casa, né? No sofá e tal, às vezes. Claro que o intuito da associação, ela é envolver o sócio propriamente, e hoje nós temos uma sede, mas para ter aquele calor, aquela... viver, tipo, conseguir torcer com várias pessoas junto, né? Porque normalmente na nossa residência a gente torce com a família e tal, também é bacana. É uma coisa que seria ir num estádio, né? Tu vai num ambiente maior, tem outra energia talvez e tal. Mas acredito que agora, no decorrer do ano aí, a gente vai fazer nossa inauguração, vai melhorando até provavelmente a sede. E eu acredito que a adesão do sócio também vai se iniciar. Ser maior, no caso. Vamos fazer um marketing aqui para a Associação dos Gremistas. Como fazer para ser sócio? Quais são os benefícios que a associação oferece? Hoje nós temos um site da associação, no caso, né? aggguaporé.com.br, né? É www.aggguaporé.com.br. A pessoa entra lá, se cadastra, aí coloca as formas de pagamento no site mesmo, né? Se é boleto, é débito em conta. Hoje a associação ela cobra R$40 a cada 2 meses, certo? Os benefícios, você pode ter desconto, são vários comércio, supermercados e tal, que são credores, são parceiros da AGG. Então, normalmente, se tem desconto, né, varia de 2%, 3%, 5% de desconto, né, nesses estabelecimentos, que teoricamente, se a pessoa utilizar esse benefício, acaba pagando a mensalidade, que seria R$20 por mês, só com os benefícios. Um dos benefícios diretos, propriamente. Pode ir nos jogos com o ônibus, no caso a gente está colocando em média um ônibus por mês. Não se paga a passagem, né, no caso. Tem esse benefício. Tem esse benefício. Tem a janta do final do ano, que agora a gente vai ter dia 12 de novembro. Também o associado não paga. E sem dizer que o intuito maior da associação é que nós temos todo o trabalho social na comunidade. Agora a gente vai ter Dia da Criança Tricolor, dia 12 de outubro, que são coisas não são mensuráveis, provavelmente, na questão de retorno, mas para a sociedade é muito grande. E outras ações. Então, o sócio da associação ele acaba contribuindo diretamente nessas ações que a gente faz em prol da comunidade, né?
São causas sociais que os senhores defendem, né? Sim, exato. É um dos presidente, vale lembrar também da sede, né? Que nós estamos inaugurando a sede daqui a um tempo e aí o associado vai ter um belo de um espaço se quiser fazer um evento para seu filho, para sua família, ele pode alugar a sede lá, disponibilizar, com um custo bem baixo para quem é associado. Exato. Eu acho que esse que é vai ser o maior diferencial do associado hoje. Exato, o Cisco complementou bem. Nós estamos tramitando agora com a sede com algumas questões administrativas, burocráticas. Então, nós vamos inaugurar ela dia 29 de outubro. Vai ter inauguração. A gente já utiliza ela para jogos e tal. E o pessoal que é só... Mas vai entregar oficialmente no dia 29. Aí eu nos fale o que, que a sede tem. Um telão, a sede tem cozinha. Nos fale um pouco mais da estrutura da sede. Quando a gente montou a sede, a gente teve o mesmo intuito de poder disponibilizar para o sócio poder fazer a festa de aniversário da criança dele ou algumas festas e tal. Ela tem um telão. Eu acredito que hoje umas 50 pessoas, 80 pessoas caibam dentro, sentadas, dentro acomodadas ali. Tem uma cozinha toda estruturada com inox, que já está dentro da vigilância, já se preocupou com essa parte. E tem um salão de festas, assim, que tem um barco, ele fica, atende a parte de jogos e a parte do salão também, porque ele está no centro, que eu acredito que o salão, assim... acomodado umas 150 pessoas, 100 a 150 pessoas sentadas, assim, bem tranquilo. Espetáculo, hein? Vamos botar na roda aqui o Cisco e também o Vanderlei. O Grêmio vem num amp, ganhou tudo que era título e o Grêmio cresceu. Tanto é que no Rio Grande do Sul é a maior torcida e a nível nacional estão num ranking muito bom. E aí você vê mesmo na segunda divisão, coloca 53, 54 mil torcedores com uma expectativa muito grande no jogo do Sport. Aí fica a pergunta, o Grêmio veio num up e depois estagnou e, na verdade, caiu com a segunda divisão. E você veja que a geração, a nova geração, tudo é gremista, em virtude que o Internacional, não estou desmerecendo em hipótese alguma, não ganhou quase nada e o Grêmio vem ganhando quase tudo. Mas agora tem uma estagnação e com declínio. Você acha que isso vai influenciar? José Calceiro, influenciar... A torcida, acho que não, porque essa torcida do Grêmio, que ela é maravilhosa. É que eu digo o crescimento dela, né? Também acho que não, porque a gente vê nos jogos contra o Cruzeiro, contra o Vasco, lotou o estádio, foi uma coisa maravilhosa de se ver, e tenho certeza que agora contra o Sport também vai ser lotado. Então, assim, o que falta para a diretoria do Grêmio é dar uma atenção... especial para essa torcida. Valorizar... O que falta no Grêmio é trocar diretoria, viu? Então, assim, ó, vamos lá, vamos partir pro lado da eleição. Então, vamos lá, então. José Calceiro, eu provoquei exatamente para chegar nesse ponto. O senhor está com a chapa, o senhor é defensor da chapa 1, é isso? É, da chapa 1. Guaporé faz parte da chapa 1. A chapa 1 é a chapa Underlay, né? O senhor vota, né? Conselheiro, né? Conselheiro, e na verdade agora quem vota são todos os associados do Grêmio, tá? Todos os associados do Grêmio, eles votam para a eleição do conselho. Então, de antemão, eu já pediria ao sócio... Quem é que encabeça a chapa 1? Quem encabeça a chapa 1 é o Danley, o goleiro Danley. E o mais importante de tudo dessa chapa, todos os componentes da chapa, ninguém faz parte de grupos políticos do Grêmio. Então, são todos pessoas e alguns conselheiros independentes. No meu caso, eu estou indo para a reeleição, e também sou um conselheiro independente lá dentro. Eu não faço parte de nenhum grupo político, o Aporé não faz parte de nenhum grupo político, e por isso que a gente está apoiando e nós estamos nessa chapa. A causa de vocês é o futebol. A causa nossa é o futebol. Vale ressaltar, José Conselheiro, que pela primeira vez na história aqui, nós temos 5 membros da diretoria do Aporé concorrendo na chapa, né? Que é o Sérgio Falabretti, o Laércio Guide, o Romeu Bressan, o Dalcir Marim e eu, e mais 3 de Serafina. Então, assim, a probabilidade de nós colocarmos 2 ou 3 conselheiros de Guaporé e 1 ou 2 conselheiros de Serafina é grande. Dessa vez é grande. Então, isso, assim, é um espetáculo, hein? Tu imagina num número de 300 conselheiros, a gente ter 4 ou 5 conselheiros de Guaporé. Então, a gente tem uma força bem grande, né? Bem grande, a gente pode decidir. O mais importante de tudo, e vale ressaltar aqui, já que nós estamos falando de eleição, nem tudo
na administração do Romildo foi terra arrasada. Não, claro nós que temos, não. Nós temos que ser realistas. Ele está vivendo um inferno astral, mas foi um dos presidentes mais vitoriosos da história do Grêmio. Eu participei, eu tenho a honra de dizer que sim, eu participei do Conselho Deliberativo do Grêmio, na época que era o Paulo Doni, depois o Fábio Koff, presidente do Grêmio, e depois o Romildo. Fábio Koff, na segunda passagem dele, não foi um grande presidente. Mas ele foi essencial para o Grêmio, José Clássico, porque assim, ó, o fato de ele não ter assinado o contrato com a Arena, isso deixou o Grêmio como está hoje, porque a gente podia estar praticamente falido se ele assina aquele contrato. E outra coisa, assim, ó, no tempo do Odone e no primeira gestão do Fábio Koff, nós tivemos muitas brigas políticas dentro do Conselho, e isso atrapalha muito o Conselho, atrapalha muito, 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 muito o Conselho. Então, assim, ó, o que o Romildo conseguiu? Apaziguar isso aí, dando cargos para um, para outro, como ele é um político. Então, assim, ó, ele fez, graças ao Renato, que tem gente que não gosta, mas graças ao Renato, o Grêmio conquistou a Libertadores, conquistou a Copa do Brasil, conquistou a Recopa Sul-Americana. Nós tivemos méritos nisso aí. Só que acho que nos dois últimos anos o presidente Romildo perdeu o foco. Ele mudou. Perdeu o foco no momento em que ele mirou o PDT, né? Exatamente. A hora que ele foi para o lado da política, ele perdeu o foco no Grêmio. E perdeu o comando do vestiário. E aí, assim, ó, é inadmissível, José Clausir e ouvintes, um clube de futebol que nem o Grêmio, que em 2020... O Conselho, na prestação de contas, tinha 80 milhões de superávit. E esse ano a gente pede uma suplementação. O Conselho de Administração pede uma suplementação orçamentária de 40 milhões. Então, quer dizer, a gente gastou os 80 milhões e vamos pedir mais 40. Nós estamos fora de uma realidade, assim, ó. Fizemos um time para jogar na Série B, que estamos pagando 8 a 9 milhões de folha de pagamento, sabendo que o Cruzeiro, com uma folha de pagamento de 4 milhões, está 15 pontos na frente do Grêmio. Então, essas coisas inadmissíveis que aconteceram. E num clube de futebol, José Calceiro, eu acho que precisa a oxigenação, precisa trocar as pessoas, precisa botar sangue novo lá dentro. E eu acho que agora é a hora da gente fazer isso. Primeiro, a renovação no conselho, que é a eleição do dia 24 agora, que renova 50%, e depois a renovação para presidente do Grêmio, que vai ter as chapas aí. Final do ano? Eu não tenho certeza a data certa, mas eu acho que é em novembro. A eleição. Né? Então, como é que funciona a eleição do Grêmio? É uma eleição indireta, é isso? Elege-se o conselho, todos os associados elegem o conselho, e o conselho é que elege o presidente, é isso? Ah, então tá. Como é que funciona? A eleição do Conselho Deliberativo, quem vota são todos os sócios. Sócios, exatamente. Que estão há 2 anos ininterruptos com a mensalidade. E podem participar da eleição nas chapas, quem é associado ao Grêmio por 5 anos, então. Tem que estar 5 anos como sócio ininterruptos e 2 para votar. Hoje esses sócios aí vão votar para renovar 50% do Conselho Deliberativo. Existem 8 chapas concorrendo. Tem que fazer a cláusula de barreira de 15% dos votos válidos para eleger um número proporcional de candidatos ao Conselho Deliberativo. E depois disso, lá em novembro, então, existe o primeiro turno da eleição para presidente. Quem vota são os conselheiros do Grêmio eleitos já. Então, esses que se elegerem agora já vão votar para presidente do Grêmio. Cada presidente que conseguir ultrapassar a cláusula de barreira de 15% vai para o pátio, ou seja, vai para o associado. Aí é o associado quem vai decidir quem vai ser o presidente. Então, assim, ela seria indireta. Se nenhum candidato, se um apenas candidato ultrapassar a cláusula de barreira no Conselho Deliberativo. Se for 2 candidatos que ultrapassarem a cláusula de barreira, que bem provavelmente é isso que vai acontecer, quem decide quem é o presidente do Grêmio vai ser o associado do Grêmio. Muito bem. Vamos falar sobre o momento do futebol do Grêmio, Vanderlei. Olha, vou te contar uma coisa. Na condição de gremista, sou gremista e gosto muito, acompanho, se fica até meia-noite, tiver que levantar às 4 da manhã, eu fico até meia-noite para acompanhar o Grêmio. Agora, eu tenho dormido muito mal nos jogos do Grêmio, esse último aí, fiquei até quase meia-noite, meu Deus do céu. Que é aquele Diogo Barbosa? Se aquele jogador, eu acho que eu perdendo mais uns 5 quilos, eu jogo melhor que o Diogo Barbosa. Qual é difícil, né? Alguns jogadores, como o Cisco falou, uma folha de pagamento de 8 milhões para ver aquela judiaria. A gente diz que tem jogador que para ficar ruim tem que melhorar muito, né? Tem que melhorar muito. E esse é um, né?
tu sabe que a gente sempre comenta que tu ser gremista, vou falar um pouco da paixão para depois tentar fazer o complemento, que é o que nós continua nós de pé e torcendo para um clube, no caso, né? A gente acaba, nós como, na maior parte nossa, eu acredito, ou alguns diferentes, a gente vem de pai para filho, né? Meu pai era gremista e a gente é gremista e a gente cresce com isso sendo gremista e vai morrer gremista. É verdade, diz, independente, né? Independente do que dessa vai gangorra que o Grêmio vive. Exatamente. E tu sabe que falando no time do Grêmio, nós sabíamos, porque na Série A, o Grêmio ele tinha dificuldade, ele jogava como um time de Série B e continua jogando. E esses jogadores, eu acho que além deles não ser um time... O meu pai, na época, dizia, são tudo matungo. Ah, não sabe qual é, né? É. Além de ser jogador, alguns jogadores eles têm dificuldade... com a habilidade, com a bola, eu acho, eles faltam um pouco de vontade também. Porque no jogo contra o Cruzeiro, contra o Vasco, o Diogo Barbosa jogou bem. Não pode o time oscilar demais, né? Exato. Tipo, mas tu via que eles assim, ó, eles não jogavam bem, mas um carinho, uma disputa de bola. Porque eu sempre, quando a gente assiste, tu pode ver que o Grêmio, nas disputas de bola, não tende a não ganhar do adversário. No jogo contra o Vasco, a gente conseguiu ver isso. E eu brinco também, né, Cisco e José Clacir, que ao vivo é até pior, né? Aí pior, porque é pior ainda, né? Mas aí dá vontade de te fardar e entrar lá. Só que eu acho que mesmo o time não correspondendo, às vezes, a questão do futebol, mas a torcida, bem, o Cisco falou, veio bem, eu acho que tá lutando isso. Porque o Grêmio tem que ir para a Série A, que é o local dele, né? Um clube vitorioso e tal. Mas o Grêmio parece que briga para não ir, se não é ajuda do adversário e os adversários. Porque o Grêmio briga para não ir para a Série A. Se não sofrer, não é nós, né? Pois é, por isso somos imortais, né? Exato. Cisco, qual é a tua posição do time, Cisco? Você que vive intensamente, tem um contato direto, você e o Vanderlei com o Darley, que é o porta-voz de vocês. Eu vou só discordar do Vander um pouquinho. O Diogo Barbosa contra o Vasco, ele não jogou bem, tá? Ele jogou um pouquinho menos pior do que ele joga. Ele tava do meu lado ali, eu assisti bem lá na lateral, né? Porque... Não, ele não foi ruim. Não foi... Não. É inadmissível, cara, um jogador de futebol que fica o dia inteiro treinando. E você viu no segundo gol do Novo Horizontino, como é que foi? Ele foi lá, perdeu e ele ficou assistindo para entrar. Mas ele, no primeiro, na cabeçada, ele tá embaixo do goleiro, não pulou. Não, tem como. Então, assim, ó, é umas coisas que... Mas assim, ó, minha mãe parece que chupou maconha. É por isso que o torcedor gremista é imortal e gosta de sofrer e tá sempre lá nos jogos. Mas é muito sofrimento, viu? E é por isso que eu digo, José Calceiro, eu acho que falta um pouco mais de atenção e carinho para essa torcida, sabe? E é isso que a Chapa 1 tá pregando, sabe? A gente tá pregando isso aí. Alguma das metas da nossa chapa lá é profissionalizar verdadeiramente o clube, não só dizer que vai ser profissionalizar e não profissionalizar, né? Então, assim, a gente tem dar acesso ao conselho deliberativo, ao sócio comum. Hoje, o que é o sócio comum, cara? A maioria só consegue participar do conselho deliberativo se tu estiver participando de algum grupo político. E a Chapa 1 não. A Chapa 1 colocou 180 nomes de pessoas que não participam de nenhum grupo político. E eu acho que é isso que é o mais importante. E o mais importante de tudo, que numa reunião que nós tivemos lá, é que cada conselheiro eleito da Chapa 1 vai ter autonomia para votar da maneira que quiser. Eu não vou estar lá e vou votar o que um grupo político quiser. Eu vou votar o que eu acho que é melhor para o clube. Eu acho que essa é a parte mais importante de tudo. O Estatuto do Grêmio hoje precisa ser revisto. Tem algumas quesitos que precisa ser revisto e a Chapa 1 concorda com isso e vai apoiar essas alterações. O Grêmio precisa investir mais na categoria de base, porque a gente, voltando no futebol, é inadmissível que a gente fique 3 anos com um lateral esquerdo e não tenha nenhum da categoria de base que possa jogar melhor que o Diego Barbosa. Então, assim, o Grêmio está fazendo uma alegação direta, defesa, ataque, ninguém trabalha em meio de campo. E temos bons jogadores, esses jogadores que estão aí, o Lucas Silva, qual é o gurizinho lá, o camisa 10 lá, o guri que articula bem ali. Tem muitos jogadores, Pedro Henrique, vários jogadores. O Bitello. Eu não entendi por que o Lucas Leiva está se arrastando em campo. Acabar com isso, né? Aí trazem medalhões e não valoriza as bases. Aí tem jogadores bons da base.
E essa é a proposta da Chapa 1. É, proposta da Chapa 1. Outra proposta da Chapa 1, a gente tem que cobrar o Conselho de Administração, fazer uma cobrança séria em cima do Conselho de Administração, mas também apoiar o Conselho de Administração e pedir com que o Conselho de Administração seja mais transparente junto ao Conselho Deliberativo. Porque assim, ó, a gente não pode só ficar sabendo o que acontece das coisas da administração do Grêmio quando vem para uma reunião do Conselho e ainda é falado entre aspas. A gente fica... sabe, entre colunas. Isso que a gente precisa aperfeiçoar os grupos também de gestão do Conselho Deliberativo do Grêmio, o marketing, o futebol, precisa ser aperfeiçoado essas gestões aí. E finalizando assim, ó, eu acho que o mais importante de tudo é dar espaço pro interior. No Conselho Deliberativo... Menos capital, mais Rio Grande, né? Isso aí. O Grêmio não é a Porto Alegre, o Grêmio não é a região metropolitana. Que quem lota o estádio não são os porto-alegrenses, é o interior, que é uma enxurrada de ônibus. É, né? Inclusive, eu estava acompanhando as redes sociais hoje, tem vários ônibus, independente claro que a associação vai propiciar, mas tem muros paralelos fazendo frete para ir para lá também. Exatamente, exatamente. Então, assim, o interior precisa ter força e voz lá dentro do Conselho Deliberativo. Assim, não é só o pessoal de Porto Alegre que é o interessante para o Conselho. É, eles são importantes, precisa ter gente lá dentro, precisa, óbvio que precisa. Mas a gente precisa ampliar esse leque aí. E a ideia da Chapa 1 é isso aí, é fazer com que o interior também participe. Nós temos colegas de Serafina, temos colegas de Marau, temos colegas de Passo Fundo, Santa Maria, Caxias do Sul, Ijuí, Sarandi. Então, assim, foi Santana Livramento, Uruguaiana. Então, esse é o foco, abrir esse leque, diversificar e que mais pessoas possam ter oportunidade em fazer parte do Conselho Deliberativo. Uma coisa que eu volto a ressaltar, e eu já disse para os meus colegas da diretoria, e digo para quem participa do Conselho Deliberativo do Grêmio, como eu já participo há duas gestões aí, e tu participa da vida política de um clube, tu acaba se desanimando um pouco, né? Não vou dizer que o torcedor é uma coisa e a vida política é outra. Só que um clube sem uma vida política, sem um conselho deliberativo, ele não existe. Então a gente precisa estar lá dentro, José Calceiro, a gente precisa estar lá para ajudar, para defender e para expor as nossas opiniões e também, por que não, as nossas críticas e sugestões. Você falou do Cruzeiro, eu quero saber a posição do Vanderlei e a sua. O Cruzeiro é uma empresa agora, é um clube empresa. O Grêmio foi sondado. O senhor acredita que... Sabe-se que o Rio Grande do Sul tem uma cultura diferenciada dos demais. E o Cruzeiro baixou a folha de pagamento, está numa boa qualificação, porque hoje é de iniciativa privada. Qual é a posição de vocês sobre isso, o futebol empresa? Bom, clube empresa. Na última reunião do Conselho Deliberativo foi exposto um trabalho, né, uma síntese sobre o clube empresa. E segundo as pessoas que participaram dessa comissão aí, num futuro não tão longe, a maioria dos clubes brasileiros vai se tornar clube empresa. Se tu pedir a minha opinião pessoal... Porque o Cruzeiro procurou ajuda porque estava falido. Falido, estava falido, exatamente. E tem vários clubes que estão se encaminhando para esse lado, né? Se tu me pedir a minha opinião pessoal, tá? A opinião do Cisco, do Fábio, eu sou contra hoje tu transformar um clube do tamanho do Grêmio em um clube empresa. Eu acho que aí primeiro... torna-se o conselho nulo, né? O conselho é nulo. Tu tá torcendo por uma empresa, não tá mais torcendo por um time de futebol. É verdade. Perde aquela paixão, né? Eu penso assim, ó, para ti ter um clube saudável, tu não precisa ser uma empresa. Tu tem que ter gestores que façam a diferença lá dentro. Se contrata um executivo responsável para isso, né? Exatamente. Então, assim, ó, porque hoje, assim, ó, o presidente ele não é responsável pelas atitudes. Então, ele pode, como deixar 80 milhões em caixa, como deixar um déficit de 40 milhões. O clube vai pagar isso da mesma maneira, o associado vai pagar da mesma maneira. Então, a minha posição pessoal, eu hoje seria contrário. Mas também não digo que não posso mudar a minha opinião, sabe? Sim, daqui a pouco, com o andar da carruagem. Mas hoje, nesse momento, eu seria contrário. Qual é a posição do Vanderlei? Ah, eu vou na mesma linha do Cisco, que eu acho que sim, ela é importante, até próprio quando tu busca uma empresa ou
privado propriamente, às vezes tu busca recursos e tal, e a gente tem que profissionalizar a parte da gestão do Grêmio mesmo, porque daí o futebol acaba refletindo diretamente nessa situação. E eu também acho que não é o momento, talvez sim, analisar quais seriam os pontos, porque tem alguns departamentos internos que talvez tenham que ser remunerado, tenha que ser uma empresa contra, sabe? Alguns sim, mas não se entregar totalmente na questão, como a gente tem outras entidades aí que também atuavam totalmente na parte pública e não funcionava, quando teve alguma parte de gestão externa contratado e tal, acabou melhorando. Eu vou fazer um complemento na questão do Cisco, se tu me deixar. Claro, à vontade. Na questão do conselho, tentar entender quando a gente fala a força, a colocar o pessoal do interior, hoje nós temos 5 representantes de Guaporé que vão na chapa para o conselho, tentar fazer um esclarecimento que talvez às vezes geram dúvidas, de como se ter esse acesso, né? Se isso vai dizer, ah, eu sou sócio do Grêmio, por que que eu não sou convidado, algo desse gênero e tal. Então, eu vou usar o exemplo da associação para chegar até o conselho, né? Hoje nós temos uma associação em Guaporé, que a cada 2 anos ela muda a diretoria, certo? Aí você pode dizer, ah, mas normalmente é sempre os mesmos. Não, porque eu entrei quando a associação tinha 17, 18 anos, e eu quero dizer assim, vou contar a minha história para simplificar a questão. Eu participava dos torneios, gostava de ajeitar ele, o Tairo viu, eu nem conhecia o Tairone, ele me convidou se eu tinha interesse de participar da diretoria. Porque dessa situação, normalmente tu tem que fazer, primeiro, ser sócio da entidade. Eu gostaria de ser da diretoria. Ser da diretoria, aí as pessoas acabam te conhecendo, porque muita gente gostaria de fazer parte, mas não, a gente também não sabe, né, Cisco? E aí, uma vez sendo da diretoria, tu conhece o pessoal, Porto Alegre principalmente, tu tem que ser sócio, tem que ser no mínimo 2 anos, né, Cisco? Tu tem que estar envolvido com alguma questão também do Grêmio para poder ter essa oportunidade. Então, mas... Por que que eu não posso ser? Sim, pode, né? Vani, vale lembrar que a diretoria está aberta, né? Se exato, alguém quiser, né, participar, é só vir lá, dar o nome, a gente está sempre com os braços abertos para aceitar participar que era da diretoria. Porque a gente diz que a gente se doa o tempo sem... O nosso retorno é próprio em prol ao Grêmio, então tem muita gente que gostaria de participar. A maior parte do pessoal não gosta de participar, assim, fazer algo, né? Mas quem gostar de participar, a gente tá aberto aí. E com certeza, eu era simplesmente um sócio, hoje sou diretoria, me tornei presidente pelo meu ato que eu fiz lá quando eu tinha, né? Porque lá foi o início de eu estar hoje aqui na presidência e, sabe, no futuro, alguma coisa também dentro do Grêmio. Conselheiro? Tal, conselheiro ou curso, alguma coisa desse gênero, né? Para encerrar aqui, fica a pergunta para os dois. Teve um pai aqui pedindo agora há pouco, o Gonçalves, né? Ele pediu: olha, como é que eu faço para botar meu filho para fazer um teste no Grêmio? Aí vocês indicaram que o Grêmio tem representantes, tem as suas, suas peneiras, né, em cada região. A nossa região é Serafina Corrêa, é isso? Isso, José Cláudio, tem uma associação Esporte Júnior lá, acho que é, né? Atlético Júnior. Isso. Onde o nosso amigo Capeleto. Isso, ele tem um núcleo de jogadores, né, de categoria de base, e ele tem uma parceria com o Grêmio. Então, assim, ó, hoje o que eu indico é o Evandro, porque ele está mais ligado com isso aí. Ele faz a parte de peneira aqui no e até faz alguns corretivos no cara para deixar preparado. Isso, né? Aí, porque assim, ó, existe, além dessa aqui, depois vai existir a peneira lá no, os testes lá no Grêmio, sim, né? Sim. Então, que bom, assim, é corrigir alguns fundamentos aqui para ir preparado para o peneirão. Exatamente, exatamente. Então, assim, ó, é só procurar o Evandro aí, que ele está sempre disposto aí. Ele tem Serafina, Guaporé, sei que tem Montauri, outras cidades aí também. E ele que faz essa parte principal. Depois, quando vai lá para o Grêmio, aí sim a gente pode dar uma força, dar uma indicação, né, conseguir alguma coisa por lá. Mas eu acho que a primeira parte, o início, tem que ser por aqui. Tá certo. Wanderlei, foi um prazer essa conversa. Bom dia, bom trabalho. E dia 29, inauguração? Dia 29. Parabéns, Wanderlei. Obrigado a todos aí que acompanharam
Assistente Liberal, obrigado, José Claucir, pela oportunidade. Obrigado, Cisco. Aí, e nos convide que eventualmente lá vamos transmitir ao vivo de lá, viu? Com certeza, já está convidado. Então tá bom, mas me lembro que a cabeça velha. Com certeza, ajuda. Vamos lembrar. Então nós temos agora nosso evento dia 12, dia da criança tricolor, ou dia 15, se tiver tempo ruim. Dia 29, nessa inauguração. E dia 12 de novembro, a janta de 22 anos da Associação dos Gremistas em Guaporé. Parabéns. Fábio. Bom, José Claudio, né, para nós é uma honra ter participado desse espaço. Quero agradecer à Rádio TV Liberal por nos proporcionar isso. Gostaria de pedir aos associados de Guaporé, Serafina, Dois Lajados, Vespasiano, São Valentim, União da Serra, toda a nossa região aqui, que nos deu um voto de confiança na Chapa 1. A gente precisa fazer um bom número de votos. A votação vai ser presencial ou online? Não, pode ser. Ela é presencial e online. Opa! Presencial e online. Cada associado tem que entrar no cadastro do Grêmio até o dia 21, né? Até quarta-feira, então, para atualizar seus dados. Principalmente tem que atualizar o até número amanhã. De seu... Até quarta-feira. Aí, quarta fisco, amanhã é dia 20, tá? Isso. Atualizar seus dados, principalmente o número do celular, porque aí depois a gente vai receber um código para desbloqueio do voto, para a gente votar online. Senão vai ser só voto presencial. É claro que a maioria do interior, a nossa opção é votar online, né? E na última eleição, mais de 70% dos votos foram online. Então, assim, ó, eu pediria Guaporé, região aí, Serafina, Dois Lajados, União da Serra, Vespasiano e São Valentim do Sul, que apoiem a Chapa 1 e a gente vai estar trabalhando como a gente sempre trabalhou em prol ao Grêmio, sem interesse comum. Nosso interesse é sempre o coletivo e sempre o interesse do Grêmio. Muito obrigado e uma boa semana a todos. Nós que agradecemos, falamos aqui com Vanderlei de Fente, presidente da Associação dos Gremistas de Guaporé, e o Fábio Moroni, conselheiro do Grêmio na programação da Rádio TV Liberal e do programa Olho Vivo.